Oi, pessoal. No vídeo aula de hoje, eu vou fazer para vocês o passo a passo dessa borboleta aqui em crochê. Eu já fiz um trabalho com ele, de uma encomenda, de umas almofadas. Eu vou estar postando a foto da almofada para vocês verem como ficou. Eu amei o resultado dessa borboleta, ó. Já mostro aqui para vocês. Aqui, ó. Vou estar passando para vocês o passo a passo dela. Eu vou fazer ela toda branquinha para vocês poderem estar vendo melhor o passo a passo, tá? Eu vou estar usando. Na linha barroco com a agulha número 2. Eu vou estar iniciando para vocês aqui, tá? Deixa eu só dar uma ajeitada aqui, tudo direitinho. Às vezes vou estar parando para estar olhando, que faz tempo que eu fiz essa borboleta. Mas vamos lá, tá? Vamos começar ela com o anel mágico, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas no anel mágico. Fechar aqui. Vou trocar a agulha 2 pela agulha 2,5 para ver se fica melhorzinho aqui. Porque é barbante, né? Número 6. Vamos fazer uma, duas, três correntes. Vamos colocar aqui, ó, dentro do anel mágico. Um, dois. Vou estar contando aqui, que eu não lembro direito em quantas eu coloquei. Quatro. Quatro. Vou botar uma, duas correntinhas aqui de separação. Vamos fazer novamente mais quatro pontos altos aqui dentro. Faz bastante tempo que eu fiz o trabalho com essa borboleta aqui. Eu vi uma, mas não foi desse jeito. Aí eu fiz desse modelo. Vou tá parando pra tá contando aqui, tá, gente? Deixa eu ver aqui. Aqui mais duas correntinhas de separação. E mais quatro ponto alto. Mais duas correntinhas de separação. Com a agulha 2,5 ficou melhor tá fazendo, porque como o barbante é número 6, a agulha 2 ficou parecendo que tava fina. Aí eu troquei, se vocês quiserem tá trocando, mas a agulha é da preferência do gosto de vocês também. Olha aí como ficou. Tá vendo? Tô fazendo branquinho, ó, botei quatro pontos altos, duas correntinhas de separação, quatro pontos altos, duas correntinhas de separação e pronto, meninas. Depois que a gente terminou aqui, a gente vai fazer isso aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer cinco correntinhas e vou tá fechando aqui, ó, com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou tá fechando aqui com ponto baixo. Eu vou tá parando, como vocês estão vendo aqui, pra tá conferindo, pra não ficar errado, né? Três, duas, três, quatro, cinco correntinhas de separação. Vou tá parando aqui, fazendo um ponto baixo aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Mais um ponto baixo aqui no primeiro ponto alto aqui. Aí, ó, como ficou. Vou virar. Vou tá parando novamente pra tá conferindo aqui o passo a passo aqui desse lado agora. Pronto. Vou fazer, vou aqui pra dentro do espaço. Deixa eu ver direitinho, né? Vim aqui pra dentro fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Aqui dentro desse espaço, vamos fazer quatro pontos altos novamente. Aqui. Três. Quatro. Vou parar novamente pra tá conferindo. Duas correntinhas de separação. No mesmo espaço, mais quatro pontos altos, ó. Três, quatro,
Tá vendo como tá ficando? Aí vou aqui novamente. Vou fazer duas correntinhas aqui, ó, uma, duas. Vou vir aqui no primeiro ponto baixo aqui, ó, vamos fazer um ponto baixo. Fazendo isso aqui, ó. Duas correntinhas. Vou pro próximo ponto aqui, ó. Aqui duas. Três. Quatro. Tô conferindo sempre pra ficar certinho, tá? Aí, vamos duas correntinhas. Mais quatro, ponto alto aqui, ó. Eu amei fazer o trabalho da menina com essa borboleta. Aí, aqui as duas correntinhas, né? Vamos vir aqui, deixa eu ver se é duas correntinhas. Aqui eu vou botar uma correntinha aqui nesse no meio. Vou vir aqui no próximo ponto baixo e vou fazer um ponto baixo, ó. Uma correntinha. E aqui nós vamos fazer o mesmo procedimento do começo aqui, ó. Duas. Três. Quatro. Duas correntinhas de separação. Mais quatro ponto alto. Aqui, continuar aqui, duas, três, quatro, duas correntinhas, aqui, ó, no ponto baixo, que a gente deu na outra, não foi anterior, aqui, ó, duas, um ponto baixo, duas correntinhas, mais quatro ponto alto aqui. Três, duas correntinhas, e vamos vir botar um ponto alto aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como que tá ficando a borboleta, ó. Tá vendo? A mesma borboleta aqui. Agora eu vou ver aqui como que eu continuo, né? Vou tá fazendo duas correntinhas aqui. Vamos vir aqui pra dentro do espaço, ó. Soltar uma linhazinha aqui. Vamos fazer as... Deixa eu ver se é três ou se é quatro ponto alto. Quatro ponto alto, ó, quatro, aí depois uma, duas, três, três correntinhas, volta aqui e faz um picôzinho, ó, aí novamente aqui dentro, ó, quatro ponto alto, já vai dando o formato da borboleta, ó, é. Como eu falei, eu tô fazendo branco pra ficar mais fácil de vocês verem. Aí, aqui, nós vamos fazer, ó, uma, duas, três correntinhas. Vamos vir aqui em cima desse ponto, ó. Aqui, uma, duas, três correntinhas. Vamos vir no próximo aqui, ó. Fazer um ponto, quatro ponto alto novamente. Depois dos quatro pontos altos, aí uma, duas, três, três correntinhas. Volta em cima da cabeça do ponto alto aqui, faz um picô, ó. Aí, novamente, as quatro pontos altos em cima. Meninas, é... Essa borboleta, eu vi uma, mas só que não era desse jeito. Ela era uma, era um negócio assim, e ela drobava no meio. Não lembro qual foi a artesã. Mas faz muito tempo, não lembro. Duas, três. Aí eu resolvi fazer só de um lado, não fazer a flor toda, tá vendo? Aí aqui, uma, duas, três. Novamente a gente vai fazer as quatro correntes, os quatro pontos altos.
três correntinhas, um picô. Aqui de novo, quatro ponto alto. A gente tá chegando no finzinho. Eu vou tá fazendo a partezinha de cima da borboleta, que aqui é só as asas dela, né? Aí, uma, duas, três. Aqui novamente no ponto baixíssimo, no ponto baixo. Aí, uma, duas, três. Os quatro ponto alto. Três correntinhas, volta aqui em cima da cabeça do ponto aqui, faz um picô. Três, duas, três, quatro. Eu achei essa borboleta, tava mexendo aqui nos crochê antigo e achei essa borboleta, resolvi passar para vocês o passo a passo, porque ela fica muito lindo o trabalho com ela. Vou postar a foto aí, ó. Tá fazendo um... Pronto, como aqui eu já cheguei no final, vou colocar só aqui, botar a borboleta aqui em cima, tracinho em cima pra formar a nossa borboletinha, pra vocês estarem vendo nova. Aqui, ó, eu vou fazer a minha aqui vermelha, vou fazer vermelhinha, tá vendo? Terminando aqui, aí a gente já vai fazer essa parte aqui, ó. Eu vou estar usando a linha vermelha pra estar fazendo a partezinha da borboleta, né? Porque a gente já fez a... Aqui, ó, fazer aqui, né? Fazer a borboleta. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Doze, treze, quatorze. Gente, vocês colocam a quantidade que vocês achar melhor na borboleta quando vocês estiverem fazendo, tá? Aqui, 16, 17. Não tem nada, não. Aí, depois que terminamos a correntinha, o tanto é vocês que vão ver direitinho quando estiver fazendo. Aí, vocês fazem isso aqui, ó. Pega, deixa eu explicar. Deixa uma perninha de linha assim, grande, sobrando, porque é pra vocês encaixar aqui, pra dar pra moldar a borboleta direitinho. Vou tá torando aqui. Vou pegar essa parte e vou passar aqui por dentro, ó. Porque, pra fechar aqui, ó. Só uma perninha aqui. Pronto, meninas, ó. Vai ficar assim, ó. Aí, vocês pegam, quando fizer a de vocês, vocês fazem, tipo, uma cabecinha da borboleta. Botam uns fiozinhos pretos, se desejar, entendeu? Essa minha aqui eu tô ensinando só como fazer pra vocês, tá? Essa borboleta. Eu acho ela tão linda. Vou estar postando as fotos das almofadas que eu fiz, uma encomenda que eu tive. Olha que linda que ela fica. Não cortei aqui, porque eu vou desmanchar para fazer outras cores, né? Que é só uma amostrinha que eu tô fazendo para vocês. Olha aí. Vou estar tirando aqui, só isso aqui, espera aí. Quando vocês fizerem essa parte aqui, se vocês quiserem, vocês podem colocar... Que nas lojas de aviamento tem uns trenzinhos pretinhos. Vocês podem estar encaixando aquele trenzinho pretinho assim, como se fosse os fiozinhos dela, ó. Ó. Gente, essa foi minha borboleta que eu fiz. Eu vi um vídeo de um artesã. Deixa eu cobrir aqui a Samsung, senão eu vou achar que tô fazendo propaganda pra ela. Eu vi um artesã, mas a dela era assim, tipo assim, ó. Era um trem assim, feito, era uma roda hidrobada que fazia a borboleta, mas eu criei essa forma aqui só de economizar mais linha, né? Porque se fosse fazer todo isso aqui para depois drobar, ia gastar muita linha. Então, aqui, quando eu... Pra eu aplegar, eu apreguei... Eu apreciei a vocês que tá no meu canal... ativa o sininho aí pra você estar recebendo as notificações dos vídeos que eu tô postando pro YouTube enviar, né? Porque o YouTube às vezes manda, às vezes não manda. Quero agradecer a todos vocês que estão no meu canal, que estão se inscrevendo. Não esqueça, gente, de ir no canal do Geilão X Game, porque logo logo eu vou estar fazendo um sorteio do kit de agulha, dessas agulhas aqui, ó. Quando a gente bater a meta de 1.000 inscritos, eu vou estar fazendo o sorteio do kit de agulha. Se vocês quiserem estar concorrendo,
A gente tá recebendo muita inscrição, muitas meninas estão indo lá. Se vocês quiserem concorrer com elas, vão no canal dele, eu vou estar deixando o link aí, tá? Dúvida vocês, deixa o comentário aí que eu vou estar respondendo a todas, tá? Mas olha essa aqui, essa borboleta, que coisa linda. Ela dá para aplicar em almofada, tapetes e outros trabalhos, entendeu? Aí vai dar a escolha de vocês. Eu fiz um kit de almofada. Eu vou estar postando a foto da almofada para vocês estar vendo. Para vocês ver. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Fazer como para fazer a aplicação. Aí vocês vêm aqui, ó. Faz isso aqui, viu? Para ficar fácil para vocês aplicar. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vocês só fazer, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aqui eu vou estar sempre. Eu tô pregando aqui no ponto baixo do lado aqui da borboleta, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tá aqui, ó. A borboleta feita. Primeiro eu fiz, como vocês viram, fiz as asas, depois fiz a borboletazinha. E agora aqui, ó. As trancinhas, porque eu apreguei assim, eu apreguei dessa forminha aqui, ó. Costurei na almofada essa parte aqui, porque aí fica as asinhas assim, ó. Tá vendo? É porque eu não tenho almofada, só tenho as fotos, eu vou estar postando pra vocês. Aqui, ó. Aí vocês vai, aplica lá na almofada. Aqui, ó. Fica assim. Essa borboleta aqui eu amei. Eu achei muito linda, por isso eu estou trazendo hoje o passo a passo dessa borboleta aqui. As suas clientes, e qualquer dúvida, vocês podem estar me chamando aqui que eu tiro as dúvidas de vocês. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Fui.